Lente 50mm 1.8 da Canon e lente 50mm 1.4 da Sigma. Será que vale realmente o upgrade? Eu testei essas duas lentes nas mesmas situações e o resultado foi surpreendente. Então assiste esse vídeo até o final para você não jogar dinheiro fora. Bom, galera, eu escolhi três coisas para poder fotografar. A primeira vai ser o cachorro, porque ele tem muitos detalhes aqui no pelo, então vai ser bacana para avaliar a nitidez das duas lentes. E o teste vai ser o seguinte: eu vou colocar as duas lentes em 1.8, porque não é justo colocar uma lente em 1.4 e outra em 1.8, então as duas em 1.8 e as duas em 2.8. E a gente vai ver como vai sair o desempenho das duas, se vai ter uma melhora a gente colocando 2.8, se vai ter uma melhora na nitidez. E também vou fazer algumas fotos em 1.4 para a gente ver se a lente da Sigma, mesmo em 1.4, consegue gerar nitidez, consegue gerar uma textura boa e, o mais importante, se ela consegue realmente cravar o foco em 1.4. Então bora lá! Bom, eu estou aqui no Lightroom para fazer o comparativo das fotos. Eu vou comparar primeiro em 1.8. Deixa eu aproximar um pouquinho. A minha esquerda está a lente da Sigma e a minha direita está a lente da Canon. De cara dá para perceber aqui, ó, muitos detalhes na lente da Sigma. E na lente da Canon fica parecendo um borrão. Parece realmente que está fora de foco, mas não está. E também não é rastro de movimento. 1/800 nas duas fotos. É realmente falta de nitidez da lente. Veja aqui que na lente da Sigma, ó, até os pelinhos aqui, ó, da boca, a gente consegue ver. E aproximando mais um pouquinho, até aqui, ó, essa textura do nariz, a gente consegue capturar na lente da Sigma. Então aqui a diferença é realmente absurda. As duas lentes em 1.8, aqui eu consigo ver muitos detalhes nos pelos. Vou até aproximar mais um pouquinho. Principalmente nessa região aqui, ó, próximo aos olhos. Agora vamos comparar o desfoque. Aqui na lente da Canon, a gente pode ver tipo umas ranhuras aqui, ó, que é do gramado. E na lente da Sigma não, tá bem lisinho aqui o fundo, o desfoque tá bem mais suave. A diferença realmente é muito grande. Mas agora a gente vai comparar em 2.8. Novamente, a minha esquerda e a minha direita, a lente da Canon. Deixa eu aproximar um pouquinho e novamente, ó, essa textura do nariz não aparece na lente da Canon. Tem até um pouquinho de aberração cromática aqui. Eu vou aproximar um pouquinho para pegar os pelos. A diferença aqui já não é tão absurda. Em 2.8, a lente da Canon já consegue se aproximar um pouco, mas mesmo assim a diferença é muito grande, ó. Principalmente nessa região aqui da boca, que a gente não consegue ver os pelinhos aqui do cachorro, nem a textura do nariz. Mas já essa região aqui perto dos olhos, a gente já consegue ter um pouquinho mais de nitidez, só que a lente da Sigma realmente sobressai. Enquanto o desfoque, em 2.8, elas ficam quase equivalentes, tá? O bokeh eu acho que tá bem parecido, muito pouca, mas ainda com a vantagem da lente da Sigma. Eu fiz essa foto em 1.4 para ver se a lente da Sigma conseguia capturar textura e nitidez mesmo nessa abertura máxima. E aproximando aqui, ó, você consegue ver muita nitidez, principalmente nesses pelinhos aqui perto dos olhos. Mas aqui no nariz a gente não consegue ver aquela textura. Mas também 1.4 é uma profundidade de campo muito curta. Mas mesmo assim é impressionante toda essa nitidez em 1.4. Bom, galera, o segundo item que eu vou fazer o teste é esse bonequinho aqui. Ele tem muita textura. Também vai dar para testar o bokeh, ó, desse bonequinho de trás aqui, ó. Vou focar no rosto do lobo e a gente vai ver o desfoque aqui, porque tem muita textura também. Então vai ser um bom teste para as duas lentes. Bom, vamos comparar aqui as duas fotos em 1.8. Já dá para ver logo de cara que a lente da Sigma apresenta muita textura nessa área aqui que está em foco. E a lente da Canon, ela está em foco, mas parece um borrão. Em 1.8, a nitidez, a resolução da lente da Canon é realmente muito baixa. Não é foto tremida, eu utilizei a mesma velocidade.
nas duas fotos é realmente uma questão de resolução e nitidez. Vamos aqui para o desfoque. Fica bem aparente que a lente da Canon apresenta esse borrão aqui, ó. Já a lente da Sigma é um desfoque bem mais bonito, bem mais suave. Até essa textura do capacete do boneco, ó, aqui na lente da Sigma tá bem mais suave e na lente da Canon, deixa eu até aproximar mais um pouquinho, na lente da Canon fica mais aparente. Agora vamos ver em 2.8. Bom, em 2.8, deixa eu aproximar aqui, a diferença é menor, tá? Já dá pra ver um pouco de textura e nitidez aqui na lente da Canon, só que a lente da Sigma realmente dá um show. Cara, essa área ficou muito nítida, bastante textura, só que a gente vê bem menos textura na lente da Canon. Então vamos ver aqui o desfoque. Cara, a diferença já diminui bastante, tá? Em 2.8 o desfoque é um pouco parecido, mas na Sigma a gente tem um desfoque ainda mais suave. Então mais uma vez a lente da Sigma conseguiu apresentar melhores resultados. Bom galera, o terceiro item vai ser um tripé. Eu posicionei ele ali onde tem bastante textura atrás, tem algumas árvores, e vai ser um bom teste para as duas lentes. Vou começar com a lente da Canon 1.8 e depois eu vou com a da Sigma, beleza? Então bora lá. Bom, vamos comparar aqui primeiro as fotos em 1.8, deixa eu aproximar bastante. Eu foquei nessa região que tem um parafuso e ela tem um nomezinho escrito, e a diferença novamente é bem grande em 1.8. Aqui na foto da lente da Sigma, a gente consegue ler o que está escrito, mas já aqui na Canon, ó, fica um borrão e bastante aberração cromática. E aqui também nesse nome, ó, nome da marca, que é F-Concept, a gente consegue ler nessa foto da Sigma. E nessa foto da lente da Canon, a gente não consegue ler, fica só um borrão. Então, novamente, em 1.8, a diferença é muito grande. Agora, vamos ver em 2.8. Bom, em 2.8, a diferença é menor. A gente consegue ler as informações das duas fotos. Deixa eu aproximar mais. Esse nome aqui, ó, KF Concept, a gente consegue ler na lente da Sigma. E também consegue ler aqui na lente da Canon. Aqui na Canon um pouquinho mais borrada, mas mesmo assim a diferença é bem menor em 2.8. Com relação ao desfoque também, eu achei bem equivalente. Se você ficar catando pixel aqui, você vai encontrar realmente uma vantagem para a lente da Sigma, só que é bem pequena. Em 2.8 realmente essa vantagem diminui muito. Bom, e qual é a minha conclusão sobre esse teste? A minha conclusão é que a lente não vai te fazer um fotógrafo melhor. As fotos que eu faço com a lente da Sigma, eu faria com certeza com a lente da Canon. E os atributos de nitidez e desfoque, eu consigo muito bem compensar com a edição no Photoshop. Ah, Bruno, mas demora muito para fazer no Photoshop. Cara, no meu caso não demora, já faço rapidinho, questão de segundos. E você tem que ver se compensa. É melhor fazer no Photoshop ou gastar mais dinheiro com a lente mais cara? Bom, eu já fotografei casamento, evento, ensaios com essa lente aqui. Inclusive, acho que 80% das fotos que você vê no meu Instagram foram feitas com essa lente. Mas depende muito do tipo de trabalho que você vai fazer. Depende muito do nível de exigência do seu cliente. Se você faz trabalho publicitário, que vai imprimir em alta escala, se você faz casamento da classe A, lógico que você vai precisar de um equipamento mais profissional e essa lente aqui não vai atender. Mas eu só indico você gastar R$4.000 numa lente se essa grana não vai te fazer falta. Eu utilizei essa lente por 3 anos e me programei para que em 2020 eu trocasse todo o meu setup de fotografia. Eu sempre preferi investir em conhecimento do que em equipamento. Equipamento para mim sempre vai ficar em segundo plano. Então a minha conclusão é que se você tem grana, se essa grana não vai te fazer falta, vale a pena sim um upgrade, mas essa lente não vai te fazer um fotógrafo melhor, lembre-se disso. Se você gostou do vídeo, deixa o like, comenta aqui embaixo, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, e aqui na descrição tem os meus presets de edição para Lightroom. Não esquece de me seguir lá no Instagram, _brunofotos, tem muito conteúdo bacana. E é isso aí, tamo junto, até o próximo vídeo.